Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Paulo Vaz e esta semana trago-vos mais uma coluna, desta vez a original da Xiaomi também, mas é a 2.0, é sem fios e Bluetooth e que me foi facultada para testes pela Sysmatica, a qual deixo aqui os meus agradecimentos. Sem muito mais demoras, vamos então começar por tirar a coluna da sua caixa, que é bastante simples, tal e qual como a marca da Xiaomi nos tem habituado, e para constatar que no seu interior temos apenas um guia rápido ilustrado, com as instruções básicas perfeitamente perceptíveis para quem sabe ler mandarim. E aqui temos a coluna da Xiaomi, e dentro da embalagem não temos mais nada. Com 260 gramas, esta coluna tem um formato cilíndrico em alumínio e na parte da frente, se assim lhe podemos chamar, temos em cima o símbolo de controle de volume, o mais e o menos, que combina com o ajuste manual e que é feito rodando a parte superior, tal e qual como vemos aqui na imagem. Na parte de baixo temos o LED de notificações que nos permite identificar os vários estados do dispositivo e atrás temos a entrada micro USB para carregamento da sua bateria, que é de 1200 mAh e que vai permitir uma autonomia, para estás a ouvir música, entre 6, 7 horas mais coisa menos coisa de utilização. Na sua base temos uma borracha com o logotipo da Xiaomi, que é antideslizante, e no topo temos o altifalante para saída de som com um máximo de 5 watts e que está protegida com uma esponja de cor preta. Em termos de experiência, como devem calcular, a configuração essa é bastante simples, vocês já devem saber isto de trás para a frente, de frente para trás. Basta para isso pressionar aqui a parte superior da coluna, para baixo, para ativar o Bluetooth e de seguida vocês têm que fazer o mesmo, ou seja, ativar o Bluetooth do vosso dispositivo, smartphone ou tablet, para que os meninos fiquem aqui a comunicar entre si. Em termos de veredito, eu gostei bastante desta coluna, principalmente do seu formato e daquela característica de controle de volume manual. É bastante engraçada e dá jeito, é transportável, faz dela ideal para levarmos para qualquer lado, principalmente agora na altura de férias. A qualidade do som é satisfatória, mas eu acho que pelo preço, e isso eu tenho que ser justo, vocês depois podem consultar os links na descrição do vídeo, mas eu acho que pelo preço existem colunas com uma qualidade melhor. Esta é a minha opinião, portanto vocês já sabem como é que eu sou, simples e direto. Nada mais a acrescentar. Antes de terminar, quero também agradecer aqui o apoio de todos os subscritores aqui do canal, pois vocês têm sido fantásticos. Muitíssimo obrigado pelo vosso apoio, porque este canal é para vocês, são vocês que o fazem na prática e são vocês que o suportam. Portanto, não havendo muito mais a dizer, falta fazer aqui ou deixar aqui o teste de som para que possas ter uma ideia do seu valor e da qualidade desta coluna. Não te esqueças que quero saber também da tua justiça, o que é que achaste do trabalho que aqui está feito e também da qualidade da coluna, para que todos possamos também trocar as impressões entre mim e toda a gente que vê aqui os vídeos, que é sempre muito saudável. Portanto, já sabes, deixa nos comentários a tua opinião. Sem mais demoras, vou-vos então deixar aqui com os testes de som desta coluna. Não te esqueças, subscreve o canal, que é bastante importante. Eu sou o Paulo Vaz e já sabes, acompanha o futuro. When you want to get off that darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest